A gente acabou de jantar agora há pouco, não deu tempo de gravar nada disso, porque tava sem bateria no celular, na câmera, tive que recarregar. A gente acabou de jantar, teve algumas instruções que a gente já ficou da fogueira, que é um culto mais de presença, de busca do poder de Deus e tal. Aí a galera tá subindo aqui. Nossa. Que a gente vai fazer a leitura de um texto, toda a galera junto. E tem algumas coisas que a gente vai escrever, fazer pra ir. Daqui a pouquinho a gente vai ir pro cu da fogueira pra começar mesmo. A galera tá só indo pra matar aranha, eu vou mostrar pra vocês. Vocês estão mexendo nela, não acredito. Eu não tenho medo de nenhum bicho, Ela tá na posição de ataque agora. Olha para. Olha o tamanho dele. Eita! Uma aranha. Tá viva? Tá. Mata, por favor. Esse negócio de matar aranha. Bom, é isso, galera. Nossa, Por que você não pisa nela? não, porque vai que ela dá um pulo na minha perna. sobe no seu tênis. É? Enfim. Leva. Vamos lá então, a gente vai fazer o tamanho de oração e tudo mais. Chinelo? Depois a gente fala. Falou. Buenos dias. Estamos aqui, mais um dia. Sol. Então aí, mas a gente tem que acordar cedo hoje, porque vai ter algum culto especial. A gente acordou 7 horas, daqui a pouquinho, umas 8 horas, a gente vai descer lá pro culto. O pastor tem alguma coisa especial pra fazer. Eu, na verdade, já sei mais ou menos como é. A gente tá na organização e tal, então já tenho uma noção do que vai ter. Vai ser bem legal, vai ser um culto especial que vai ser top. Vai falar sobre o poder da ressurreição. Opa! Vai falar sobre o poder da ressurreição. Então vai ser benção. Até. E aí, galera? Não deu pra me filmar muita coisa ontem à noite. Aliás, vocês vão ver que no meio do vídeo tem alguns takes, alguns pedaços do culto, coisa assim. Você vai ver que a imagem é bem diferente, porque na verdade eu vou pegar as imagens do Patrick, que fez a filmagem oficial com uma câmera boa e tal, então vai dar bastante diferença dessa que eu tô gravando com a minha câmera aqui, que é uma Handicam simplesinha e tal, que é mais pra dele mesmo. Mas eu não filmei muita coisa, não filmei hoje de manhã também, mas a gente já almoçou, já teve o culto da manhã, foi a bênção, a gente teve o culto que foi o poder da ressurreição. Então a gente teve meio que uma encenação lá da ressurreição de Cristo, teve um vídeo e tal, foi bem legal, nossa, foi bênção demais. Depois a gente teve o café da manhã com todo mundo junto. Aí a gente fez o culto mesmo, a mensagem, tem um momento de louvor e foi bênção. Tinha uma boa galera aí, acho que teve umas 10, 12 pessoas que aceitaram Jesus por aí, foi lá na frente. Alguns se reconciliaram também, já era questão, mas estava meio afastado, enfim. Foi da hora. Agora é nosso momento livre, vai aproveitar um pouquinho, já deixei minhas malas, já arrumei, já deixei pronto pra hora que ir embora só, tomar banho, me trocar e partir. Aí a gente vai pro culto ainda à noite lá na igreja e aí a gente finaliza o acampamento lá no culto. Eu vou mostrar um pouquinho da igreja, que eu acho que eu nunca mostrei nada pra vocês lá na minha igreja, não, nunca mostrei. Ó, o Márcio ali, ó. Agora vai tomar vergonha na cara, vai se batizar, né, Márcio? Olha. Então, deixa eu aproveitar e pegar uma água aí. E é isso aí, galera, acho que eu vou mostrar mais uma coisinha. Vou mostrar mais alguma coisinha, mas é isso aí. Espero que vocês curtam. Já tá gravando. Você Tá não corta gravando. não, né? Não, mas você tem que segurar reto assim. Mas eu sou um bom cinegrafista, então Tá peraí. Isso. Aí. Ainda bem que Então vai pro já canal. aproveitam, se inscrevam no canal, curtem, compartilhem e vai ser bênção. E é isso aí. Chegamos, galera. Olha, eu não mostrei nunca a minha igreja aqui, ó. E Gabi também vocês já conhecem. O Nádegas, os mais antigos do canal, já conhece. O Renan conheceu ali no acampamento. O Diego... Não, vocês não conhecem ainda, né?
Vamos subir lá então, vamos? Chegamos, a gente chegou na igreja, foi Bom bênção. dia, ele que tá descabelado. Ah, é verdade, né? Porque agora eu tenho que pentear. Olha o Marcos lá sorrindo lá no canto. Vamos subir.